uma região de campo aqui. Aqui é Retiro do Congo, né? Retiro do Congo. Retiro do Congo, Vila Velha, Espírito Santo. Tem bastante natureza aqui, eu percebo que tem muitas árvores e tal. Tem muita ave por aqui, nativa? Aqui a gente tem maritaca, que passa muito, bem-te-vi, sabiá, beija-flor tem pouco. Mas maritaca, nessa época do ano, passa muito. Pombo do mato, aqueles pombos grandões, tem Sim. muito também. E canarinho, pássaro preto, já vi aquele que come o café, como é que chama? Jacu. Jacu já apareceu. Aparecem algumas aves aqui. Que legal. Nativos, né? Uhum. Soltos aí. Animais também. A fauna aqui é bem rica, parece. Sim. Apesar de a gente estar muito próximo da cidade, você ainda parece que já veio tamanduá daquele mirim menor. Sim. O tatu. Aparece muito tatu, daqueles tatu bola. E são uns bichos estranhos assim que aparecem Não. de vez em quando. Deu... Vai dar corda. Deu corda, já era. Passa os dois. Vamos, vem cá. Vai lá. Vai caçar seu rumo. Vai. Ninguém chamou vocês aqui. Nós tivemos interferência aqui dos cachorros, que vieram para brincar um pouquinho, mas agora a gente vai retomar aqui. Eles já estão quietinhos aqui. Sossegou. Eu tinha até formulado essa pergunta para você, que você meio que respondeu na última pergunta que eu fiz. Mas mesmo assim, eu sempre indico o ringneck por ser uma ave que mais vende e tem uma produtividade muito alta. Pelo que você falou, você vai ter sim o ringneck aqui, mas para compor o seu plantel, você já focou em qual ave que você vai ser especialista? Ou você ainda está naquele... vai ser cacatua, vai ser congo, vai ser cabeça de ameixa? Você já focou? Como é que vai ser? O seu plantel, como que vai ser? Então, não tinha ideia de como vai ser ainda, e o ringneck não estava nem nos planos de ter ringneck. E vendo tudo que você põe nos cursos, e o ringneck hoje eu vejo que ele é uma parte estratégica do plantel. Então tem Sim. que ter o ringneck para compor, e a especialidade, ainda não sei para qual ave que eu vou, o papagaio do Congo é uma coisa que me chama a atenção, a parte dos loros também me chama a atenção, ecletos, mas tudo eu tenho que ponderar para entender o quanto investe e o quanto que eles são produtivos como negócio. Sim. É porque eu gosto da ave que ela vai ser uma coisa viável financeiramente. Então o ecletos eu gosto muito, papagaio do Congo, o loros, apesar de toda a dificuldade, né, de alimentação, o cuidado Sim. dele ser diferente. Mas eu acho que é uma ave que tem um mercado bom e tem um preço mediano, ele não é uma ave tão cara quanto um papagaio do Congo, por exemplo, mas também não é tão barato quanto Sim. uma calopsita. Ah, entendi. Então eu acho que é um que vale a pena especializar. Mas ainda não defini, eu ainda tenho que estudar mais para tomar essa decisão. Né? Mas o ringneck hoje já faz parte disso, a gente já pensa nele. Já pensa nele por ser produtivo e comercial. Sim, e compor ali o mix de, né, para fazer o criatório ser rentável, porque se você também só ter um tipo, você fica refém. Enquanto Sim. você não é especialista, você tem que ter um pouquinho de cada ave ali para você fazer o negócio ser viável financeiramente. Depois você vai se especializando até poder dar o luxo lá na frente, não quero, vou criar só... Sim. Sim. Tal ave, né? Então, ou seja, é o clássico caso de que sempre eu falo, isso é um negócio. Você quer ter, viver Chegar aqui no campo, né? Que nós estamos aqui nesse local maravilhoso. Você quer viver aqui, viver daqui, no campo e tal, mas quer ter um negócio lucrativo. Lógico, você vai curtir as aves, você vai dar um bem-estar, que nós já vimos a obra que você está fazendo e tal, porém, é um negócio. Sim. Tem que ver o que vai dar lucro. Para quê? Para ter aquela espécie ali, curtir ela e tudo mais, mas que quando for reproduzir, gerar uma renda interessante para manter o negócio e manter, né, o padrão de vida. Aqui a gente tem algumas aves, como eu falei anteriormente. A minha dúvida é, por exemplo, pombo. Tem pombo do mato. Maior do que uma galinha, às vezes. E a minha preocupação é o quanto essas aves externas podem trazer doenças para o plantel, por exemplo, piolho, algum Entendi. Tipo de doença da própria fauna nossa aqui, contaminar as aves pela proximidade. Entendi. Isso interfere, não interfere? Então, existe uma grande preocupação, inclusive, dos órgãos ambientais. Ao contrário, os órgãos ambientais se preocupam, inclusive na hora que a gente estava conversando ali sobre fazer o corredor de segurança, é por isso, para não escapar uma ave sua e transmitir doença para a fauna local e disseminar, de repente, uma espécie, entendeu? A grande preocupação dos órgãos ambientais, então, é de você ter o problema inverso. Ou seja,
as aves exóticas transmitirem pra... de cativeiro transmitirem para as aves silvestres, tá? Essa preocupação que você tem, talvez com piolho, mas raramente acontece. Eu não lembro assim algum criador que tenha tido problema com doença externa. Quando eu falo do piolho é mais pelos pombos, que eles fazem ninhos nas árvores. É. Então, ser pombo a gente já tem um certo preconceito com pombo. Pombo sempre é aquele vilão ali, né? Mas até mesmo porque dificilmente eles vão estar muito próximo, tá? Você fez ali a parte coberta, a parte de segurança e tal, então não vai ter aquela proximidade tão grande. Dificilmente você vai ter problema, entendeu? Praticamente impossível você ter problema. Lógico, você tem que ter aquela preocupação do corredor de segurança e tal. Essa parte do corredor de segurança, inclusive, da área de segurança, ela tem que existir tanto para a ave que você tem ali não fugir, quanto um predador vir à noite, por exemplo, você me falou que aqui tem tamanduá. Sim. Com certeza que passa uma raposa, né? Um gato do mato, talvez, um cachorro do mato. Então você tem, ou até gato e cachorro doméstico mesmo, do vizinho, né? Então você tem que ter essa preocupação para não ter predador predando as suas aves ali. Então essa área de segurança é tanto para eles não fugirem, quanto o predador de fora, o predador externo não atacar eles. Né? Drummond, eu lembro que antes de você entrar para a comunidade, você até me fez uma visita lá no sítio e tal, prestigiou lá o nosso trabalho, te agradeço. Como tem sido aquelas dicas que você pediu antes de entrar na comunidade e como tem sido agora que você já está com a mão na massa, já está construindo aqui o seu criatório e tal? Então, tudo que está sendo feito é com as informações que eu consegui com você antes de estar na comunidade, que dentro da comunidade a gente recebe um monte de informação. Coisa. Mas lá atrás eu só tive aquele bate-papo com você e os vídeos que eu consegui ver lá do Rei das Aves no YouTube. Então todas aquelas informações eu dei uma compilada naquilo, sentei com o pedreiro, a gente tentou rabiscar para ele entender o que eu estava fazendo. Sim. Eu peguei alguns modelos que eu vi de alguns criatórios, tirei foto da internet para mostrar para o pedreiro, porque ele nunca tinha construído nada desse tipo. E a gente seguiu um como referência, até que eu te mostrei lá no dia do bate-papo que eu ia seguir mais ou menos aquela linha ali. E a gente tentou aplicar dentro da construção os conselhos que a gente já ouviu. Então assim, a parte hidráulica, de onde vai sair a água que vai alimentar o bebedouro automático, já está feita do jeitinho para colocar legal. A caixinha. Os cuidados com a parte da alvenaria, para não deixar greta, para não as entrar nenhum predador. Em cima ali no... Nas curvinhas na curva da telha. A gente fechou bem, selou tudo. Não tem nada tipo que possa prejudicar dentro do ambiente. O ambiente está totalmente isolado. Então, o piso, depois que eu coloquei a cerâmica, eu vi que você falou da caixa de brita, mas a gente fez o piso com todo o caimento da água para ficar fácil de lavar. Com uma queda boa, inclusive. Para limpar e lavar fácil. Então, tudo que foi colocado já na alvenaria foi com os conselhos e com o que a gente conseguiu pegar lá do seu material. Aí devagarinho a gente está colocando aí na prática. E eu tentei ao máximo, assim, não cortar a árvore. A ideia é que eu isso percebi, fosse... Eu percebi, a gente vai até mostrar um detalhe ali, que você fez um corte no telhado ali para... Para ver não... se a árvore consegue ficar lá. Que a ideia é que a vegetação que foi podada para a construção do criatório, que ela volte e que ela faça sombra no verão e que isso aqui não fique uma sauna ali, né? Uhum. Então a ideia é que ele não fique um ambiente muito quente. Então a gente preservou todas as árvores que estavam em voltas aí do projeto. E os criatórios vão ser feitos também debaixo dessas sombras aqui das árvores maiores. Entendi. Os criatórios não, os viveiros. Os viveiros. A ideia é construir os viveiros aqui. E aí, na dúvida, se usa eucalipto igual vocês usaram, se vai no metalon, ainda não defini qual material que a gente vai colocar. Mas já deixei a altura mais ou menos do que eu vi lá, que são 2,5. E o tamanho vai dar 6 metros de profundidade, por 2,5 de altura. Eu percebi que aqui ainda é bem arborizado. O vizinho aqui, por exemplo, tem essa matinha, muito legal. E aqui o cuidado é vento, que eu também já vi lá nas informações que o pior para as aves não é, as aves não é o frio, é o vento. Então a gente já construiu quebrando o corredor. Isso. E os viveiros vão fechar aqui também para não sofrer com o vento. Para quebrar mais. Isso. A entrada de ar vai ficar de frente para cá, para casa, onde não tem a corrente de ar. De vento. Eu fiquei preocupado só com o tamanho dos vãos que ficaram, que a ideia ali vai ser fechar só com tela, com grade. Eu não sei se futuramente pode dar algum problema, mas aí se der a gente coloca aqueles toldos de
de descendo. É. Entendi. Se der um temporal, alguma coisa, a gente consegue proteger mais. Porque vai ficar bem aberto ali. A ideia não é ter as gaiolas para fora. Eu vi que alguns criadores colocam metade da gaiola para fora e tal. Eu vou deixar tudo lá dentro. E a gente colocou as telhas transparentes justamente para ter uma luz natural, para não precisar de iluminação artificial lá. Mas tudo aí já é do que eu vi de vocês. Não tinha nem ideia de como fazer e nem o que ia ser feito. Entendi. Eu só achei que eu exagerei muito no tamanho. Ele podia ter ficado com 5. Ele acabou ficando com 6 de frente. Não, mas é bom que você tem mais espaço lá dentro também, né? Aí como deu 9, a ideia é só manter 15 gaiolas aqui na frente, que dão 60, né, de largura cada uma. Cabe 15 gaiolas de frente e me sobra toda a parte de trás para fazer as outras questões das pias, da enfermaria, da maternidade. Dá para fazer tudo lá dentro sem ficar tudo amontoado. Só a questão da quarentena é que eu ainda não defini onde vai ficar ainda. Mas aqui você tem bastante espaço, né? Lá no fundo eu tenho um canil que os cachorros nunca aceitaram. Talvez eu use aquela estrutura lá como... Já pronta, né? É, como quarentena, que fica fora da corrente de ar também. Não, sim. Não vai bater nada. E tá afastado, né, do criatório. Sim. Ou faço lá na entrada uma estrutura nova, ou deixo aquela lá de trás. A melhor coisa é aproveitar, né, o que já tem. Moldar que você gasta menos e vai funcionar. É pequenininho, era um canil, tem telhadinho, tem tudo, já todo azulejado por dentro, é só pendurar as gaiolas, vai ser só para quarentena mesmo, não é nada que vai ter aves morando ali.